vale para vocês e que nós estamos encerrando nossa participação. Queria agradecer a presença de todos aí. Sábado que vem a gente vai estar lá no quilômetro 20, quem quiser comparecer no nosso baile. Amanhã à noite nós estamos no Salão Rico. O primeiro bailão do trilheiro, vamos sortear uma Série F230. Né? O preço de R$70 é a entrada antecipada. Quem quiser, a gente tem ingresso, né, Ronaldo? É a rifa da Glaucio Presidente aí. Nós vamos cantar aquela música agora, O Vento Levou, né? Ninguém mandou palma aí pros caras. Olha que bonito.